Voltamos então aqui com o CBN Campinas desta quinta-feira. E já vamos então com as informações com o Felipe Pereira, porque depois de dias muito complicados aqui pela região no pós-eleição, né? não só no pós-eleição aqui na, na região, mas no Brasil como um todo, mas a região de Campinas com seu enorme entroncamento rodoviário teve também muitos pontos de bloqueio, muitos problemas relatados aqui à CBN Campinas, ouvintes com participação intensa e trazendo né, esses pontos ao longo destes dias, a, a quarta-feira também foi muito difícil. E o Felipe Pereira agora traz uma quinta-feira bem diferente, né, Felipe? Ontem à noite tivemos aquela liberação de Limeira, que ficou mais ou menos aí esses três dias, né? E lá o, o, a força foi utilizada. Muito bom dia, Felipe. Traz pra gente como é que tá essa quinta-feira e todos os detalhes, né, dessas, desses desbloqueios aqui na nossa região para dela bom dia para você e para quem acompanha o CBN Campinas a ah, o ponto que mais o, o protesto que mais durou aqui na nossa região foi o de fato da rodovia em Anguera ali no quilômetro 148 em Limeira e foi dispersado no final da noite no meio da noite né por volta aí das 8 horas é, por policiais da tropa de choque da polícia militar que foram acionados justamente para poder liberar ali a rodovia algumas horas antes cerca de duas horas antes o acostamento havia sido liberado mas mesmo assim houve a determinação de liberar totalmente a pista três pessoas foram detidas levadas à delegacia por desacato eles foram liberados e vão responder ao processo em liberdade. Durante a noite, quase já na, entrando na madrugada aí dessa quinta-feira, um ponto de bloqueio que estava em Atibaia na rodovia Dom Pedro I foi liberado também e aí é, encerrando de uma vez por todas as manifestações aqui na região de Campinas. A concessionária Rodovias do Tietê acabou de mandar inclusive um texto aqui, uma, uma nota informando que em nenhum é, nenhum trecho da, das rodovias administradas pela concessionária há pontos de bloqueio nesse momento o ouvinte é, tem só um problema ou para na Dom Pedro em Itatiba mas não tem nada a ver com o protesto tá aconteceu um acidente agora há pouco envolvendo dois caminhões esse acidente foi uma colisão traseira na verdade entre os dois caminhões ali na altura do quilômetro 110 um pouquinho depois é, do pedágio de Itatiba. Ali é só por conta desse acidente que há algum ponto de congestionamento no sentido jacareí, tá? Aliás, 110 não, vou corrigir aqui, quilômetro 100. Tá, quilômetro 100 da rodovia Dom Pedro, tem ali é, a interdição de duas faixas para poder remover os caminhões. Foi um acidente sem vítimas, segundo a concessionária. A Anguera e Bandeirantes, tudo fluindo dentro da normalidade, e eu destaco a normalidade com trânsito lento, tá? Porque é o normal de todos os dias, especialmente na chegada à capital paulista. Nós temos nesse, nesse momento. 3 km de congestionamento na Anguera, 4 km na Bandeirantes na chegada a São Paulo, nada fora do normal de todos os dias. Aqui na região de Campinas já não há mais nenhum ponto de congestionamento. Rodovia Santos Dumont tinha bloqueio na altura do quilômetro 48 oito, lá em Dayatuba, próximo a Toyota. O bloqueio foi desfeito no final da tarde de ontem, sem a intervenção policial. O trânsito segue normalmente por lá. Rodovia SPC. E um não teve bloqueio durante todos esses dias. A Santos Dumont teve uma tentativa de bloqueio na segunda-feira, mas que não foi sucedido e também continuou sem nenhum tipo de interdição. Em Piracicaba, a região da SP-308, né? Que liga. Ali Capivaria Santa Bárbara do Oeste também foi liberada ontem ainda pela manhã SP 304 em Santa Bárbara do Oeste que tinha bloqueio ali um pouquinho depois da, uh, do trevo da Bandeirantes foi liberada também no meio da tarde e especialmente assim, ela foi parcialmente liberada no meio da tarde e depois da fala do presidente Jair Bolsonaro como nós ouvimos aqui no CBN Campinas houve a liberação total do trecho situação tranquila agora para dela é uma situação bem diferente desses três dias que narramos aqui. Uma situação muito complicada para os motoristas uh, ao longo das rodovias aqui na região de Campinas. Por Todo o estado de São Paulo, no Brasil como um todo, né? Mas pelo menos aqui na nossa região ainda há bloqueios no Brasil, como a gente acompanha no jornal da CBN, muito menores, o número caiu bastante, né? Mas de qualquer maneira, aqui pela nossa região que tínhamos muitos bloqueios, agora nenhum transtorno, então, para o motorista da região de Campinas. Agradecendo mais uma vez a participação do Felipe Pereira, trazendo esses detalhes aqui para a gente no CBN Campinas.